Senhoras? Deve ser ali. Haha, vamos ver. Red X, Seymour, Slade. Haha, jovens titãs. Haha, adeus, lista dos malvados. Magia de Natal! Eu deveria saber! Alô, bom velhinho! As crianças querem ver Papai Noel. Os flocos de neve, os enfeites, árvores lindas, luzes piscando, tudo preparado pro Natal. Senhor, encontrei essas crianças bisbilhotando. Agora digam ao Noel o que tinham na cabeça. Estamos cansados de não receber presente. 3 anos e nem um presente sequer? Pensa que somos o quê? Animais? Como espera que a gente aproveite o Natal? Oh, então é por isso. Presentes. O Natal não é sobre presentes. Me desculpa, senhor Noel, mas o senhor é louco. Mesmo na lista dos malvados, mesmo sem presentes, ainda podem aproveitar o Natal. Vejam... Ai, lá vamos nós. Natal é uma época para amigos e famílias se juntarem. Uma época para esquecer dos problemas. Uma época ideal para serem bons uns com os outros. Ah, obrigado pelos sentimentos, senhor Noel. Mas me diga, se Natal não é sobre presentes, por que que o senhor tem uma fábrica de brinquedos? Oh, isso é... Isso é só uma brincadeira. Não tem a ver com o sentido do Natal. Bom, se não tem sentido, o que vai fazer se eu apertar isso aqui? Minha mãe, vocês são malvados mesmo, mas talvez tenham feito um favor. Essa é a oportunidade mais que perfeita para mostrar o sentido do Natal. Agora vocês podem ver como o Natal pode ser incrível só por estarmos juntos. Isso é ótimo, não? Todos aqui, não é? Vamos comer ou fazer alguma coisa? Oh, isso é terrível! Tão terrível! O Natal é uma droga sem presentes. Quem sou eu para decidir quem merece e quem não merece? Tenho sido um monstro. Obrigado, queridos! Obrigado por me fazer ver o verdadeiro sentido do Natal. Presentes! Obrigado, senhor Noel. E no verdadeiro espírito do Natal... temos um presente pra você. Tajarat Metrion Zentos! É um verdadeiro milagre de Natal. Agora posso fazer presentes para todas as crianças do mundo, até para as que não prestam. Que legal, beleza! Que Natal legal! Ho, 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 ho! Alô, bom velhinho! Feliz Natal! As crianças querem ver Papai Noel. Flocos de neve, os enfeites, árvores lindas, luzes piscando, tudo preparado. Feliz Natal, crianças terríveis! Feliz Natal!